Salve, salve, galerinha, aqui é a Tatiana, me gravar um vídeo aqui pra vocês no canal do Digão. Gente, invade o canal do Digão pra gravar esse vídeo aqui de leque pra vocês. Já começou o vídeo nesse lugar aqui lindo, ó, lindo aqui. A água aqui. Então, a gente começou aqui o vídeo. Gente, vamos seguir esse borboleta, que ela é coisa boa. Pra vocês não sabem, jogo uma sobrevivência e ela é coisa boa. Eita. O que aconteceu? Vocês viram, gente? Eu fui pra água. Ó, ela tá ali, ó. Vamos. Vamos seguir ela. Estão enxergando? Ali, ó, gente. Ah, ela é muito rápida. Vamos. Gente, o que tá acontecendo? Olha, gente, vamos. O lobo tá vindo. Olha, gente. Temos isso aqui no baú. Vamos pegar. Então, gente, vou voltar pra lá, pra onde o Digão tá começando a construir as coisas. Porque lá tá a teste das coisas. Então, vamos lá. Vamos ver o que ele tava construindo. Eu vou... Ai! Cadê? Machado. Bate. Gente, corre! Não! Morri! Mas eu vou voltar aqui, gente, pra poder pegar minhas coisas, poder ir lá usar. Então, gente, spawnei aqui, ó. No dia que eu tô construindo aqui, ó. Aí tem essa mulherzinha. E tem a fogueira que fez. Isso aqui. Isso aqui. Gente, vocês não viram o que ele conseguiu? Vão lá no outro vídeo ver e confere o que ele tava fazendo. Vamos ver o que a mãe tá falando. Árvores viram blocos. Que lugar é esse? Vou responder. Eu vou responder. O que mais podemos fazer para nos preparar? A mulher falou. Será que somos as únicas pessoas teletransportadas para cá? Continuar. Talvez desejemos. Gente, que isso? Calma aí. Talvez desejemos. Gente, que isso? Construir algo como uma praça de vila para atrair pessoas das redondezas. Gente, ali eu deixei minhas coisas. Então eu vou ver aqui antes. Aqui no inventário. Que dá pra me construir. Eu tenho que fazer isso aqui. Isso aqui eu tenho que fazer madeira e granito. Gente, granito é tipo uma pedra. Podemos dizer assim, aí tem essa casa que você já fez. Aí precisamos uma maioria das coisas, tudo de madeira. Então, precisamos de muita madeira. Então vamos lá, pegar minhas coisas pra poder fazer madeira. Gente, eu fui muito longe. Ah, não. Começou a chover. Mas eu vou pegar lá minhas coisas. Ah, galinha, gente. Gente, esse modo Lego aqui é tipo Minecraft, só que misturado com Roblox. É muito engraçado, porque parece Roblox misturado com Minecraft e virou isso aqui, Lego. Porque, tipo, pra mim Roblox foi inspirado em Lego, porque eles são bem igual, tipo, a mão, assim, a cabeça. A metade das coisas tipo, de Roblox é bem parecida com Lego, então eu acho que Roblox é inspirado em Lego. Tá mudando de assunto, né? Vamos Fortnite, modo Lego, vamos de Roblox. Tá, mas... Eu acho, vocês não acham? Eu jogo Roblox há muito. Fortnite, eu consigo jogar bem depois. Então, eu sou meio ruimzinho ainda. Vamos ver se eu sou melhor nesse modo Lego, né? Ó, as ovelhas, vamos matar elas. Eu achei que elas iam dar... ó, vão cair. Eu achei que elas iam dar, tipo, lã, igual no Minecraft, sabe? Mas não, aí aqui no chão tem granito. Ah, eu preciso, né? Madeira. Aí essas frutinhas aqui matam sua sede. Gente, tá vendo no meu inventário que eu tenho leite, ó? Isso aqui.
E só você fazer carinho na vaca, ela vai te dar leite. É muito legal isso. Deixa eu ver que eu tô com fome. Pronto. Aqui, vamos pegar madeira. Na chuva. Se a chuvinha não é de nada. Aqui, madeira. Gente, saber que os arbustos também dão madeira. Ó. Ó, eles dão madeira também. Muito legal isso, né? Se você quiser. Você acabou de entrar no mapa e não tem nada pra bater, pra pegar madeira, só você bater nesse arbusto ou coletar isso aqui do chão mesmo. Ó, aqui, eles servem também. A gente saber só se já jogando no videogame, tem aquele negócio bem grande assim, assim, no meio do seu videogame. Se apertar ele, aí se apertar o R1, aí vai ter que ir seu inventário. Só tem 3 taubas e 30 madeiras. Então dá. Vamos voltar lá. Ih, gente, não lembro onde é, vocês lembram? Tá ficando com frio, tem que chegar lá rapidão. Gente, socorro. Ah, achei. Ali. Vamos lá, tá ficando com frio. Ó, para, ele foi tremendo. Olha que legal, gente. Então vamos correr que ela tá com frio. Tá tomando leite? Tomei leite. Aqui, gente, o sino do Fortnite. Vamos ver. Será que eu vou falar? Bom, ver você de novo. Rodrigo Capão 2020. Com esse frio, nem dá vontade de se mudar. Que bom que tenho minha tocha para me aquecer e ainda deixa tudo iluminado. Enfim, posso ajudar em alguma coisa? Será que somos um. Tá, isso que eu já vi, gente. Tá, essa é a mesma coisa que eu vou falar. Então, eu vou vir. O que foi isso aqui mesmo? Ah, ela é de madeira. É porque ele colocou aqui. Meu Deus, eu tenho que tomar tudo, né? Vocês podem ver. Como vocês podem ver, ele tá fazendo nada nos lugares, certo? Então eu vou fazer aqui por ele. Vamos vir aqui. Esse aqui. É esse? É. Então eu vou colocar aqui. Ai, gente. Pronto, gente. Usar. Vamos ter que fazer. Também tem uma espada, vou fazer vara. Como que eu sei? Saiu bem aqui de novo. E. Deixa eu ver. Inventário. Onde é que eu. Aqui. É nesse aqui, ó, gente. Que você vê. Ó, picareta. Isso aqui eu posso fazer também. Aí aqui tem espada. 5 varas de madeira. Aí, tocha, eu vou fazer aqui também. Né? Pra me aquecer. E fazer um. Deixa eu ver. Ah, machado eu não preciso. Vou fazer tipo uma picareta, né, gente? Deixa eu ver. Aí, pronto. Eu vou pegar aqui. Quatro. Fazer mais uma. Pronto. Tá fazendo ali. Gente, vou fazer acho que eu. Ai! Beleza, uma cama. Aí eu vou colocar por aqui pra me aquecer, pra me dormir, né? Isso aqui só pra mim ter uma cama mesmo. Porque era bom eu fazer, gente, isso aqui. Porque aí podia chamar mais gente de madeira e granito. Não tem. Então eu vou esperar amanhecer pra me poder fazer. Vamos fazer outro desse aqui, gente. Que eu acho que vai ser bem, né? Acho que vou fazer ele tá aberto, que eu pego e faço assim, ó. Vamos construir. Vamos lá. Vocês vão ver se sou boa construtora ou não. Pronto. Agora isso aqui. Agora o chão. Ui. Pronto. Ai, gente, vou fazer já o teto, né? Que é importante. Muito importante ter o teto. Ah, isso lá em
cima. Vamos ver. Gente, já acabou? Deixa eu ver. Já, pronto. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma cama. Não. Vamos ver. Ah, pronto. Agora, ai, minhas costas. Vamos fazer uma espada, né? Pronto. Agora tem um aqui. Deixa eu comer, que eu tô com fome. Para chover. Isso é muito bom. Eu vou procurar madeira, gente. Vamos lá. Madeira é bom isso aqui. Olha, dá muita madeira. Eu não vou pra lá porque tá muito escuro. Tá mais aqui na redondeza. Então, pra mim não me perder. Tá amanhecendo, galera. Eu vou também entrar lá. Então eu vou quebrar só aqui na redondeza, essa madeira. Não é muito longe de me perder, né? Só pra coletar madeira. Se eu voltar pra cá, não vou conseguir. Então, gente, aproveitando que eu tô aqui pegando madeira, que eu demorei um pouquinho lá. Vocês podem aproveitar e se inscrever no canal, né? Deixar o like. Deixa eu ver se tá funcionando, não tem nenhum vídeo novo aqui no canal do Digão. Pois ele está rumo aos 9K, gente. Vamos dar uma forcinha pra ele, por favor. É muito importante seu like pra nós. E eu já participei aqui no canal dele, né? Já fiz vídeo, já mandei seu like. Mas ela é até pequenininha. Agora. Vamos quebrar aqui. Gente, eu vou ter que fazer uma missão aqui também, né? Que bota no seu lag. Então, vou procurar uma caverna. Achei que não tem caverna. Gente, são pedras granito. Gente, vamos viver no meio ali da água. Gente, olha isso aqui. Vai estar lá eu com a tocha. Olha que legal. A tocha sobe. Agora sai. Ela aparece. Ela não apaga, gente, ó. Lobo de madeira. Nossa, eu assisti um desenho que tinha lobo de madeira. É My Little Pony. Esse desenho. É mesmo uma série de desenho. O que que tem aqui, gente? Vamos ver. Ah, não dá pra subir aqui, vou pelo outro lado. Ah, eu vou voltar pra lá, pra ali, ó, gente. É uma água muito vazia. Olha o lobo ali, ó. Olha, gente, graveto aqui. Vamos pegar, né? Bem. Ah, tipo como se afogando, gente. A gente toma aqui, ó. Vamos aproveitar que eu já tô aqui e vamos pegar madeira. Então, eu não tô conseguindo sair da ilha. Sai do meio da água aqui. Mas eu vou pegar aqui as madeiras. Não tô deixando aqui.
aproveitar aqui. Vamos lá, gente, eu vou pra aqui. Eu acho que eu já peguei bastante, né? Vamos lá, gente. Ah, que me deram nadar no Destinado Real, né? Pronto. Nem posso. Vamos coletar aqui, né? No chão. O que eu acho no chão que eu vou coletando, gente. Oi, aranha. Morreu. Tá ficando no escuro, né? Vamos lá. Gente, cadê granito? Ah, aqui. Aqui na beira desse rio tem muito. Gente, espero que eu apareça mais aqui no canal do Digão. Deixem nos comentários que aí eu vou ver e vou... E vamos ver se chegou. Deixa eu aparecer mais aqui no canal, né? Aí vou poder aparecer aqui mais pra vocês. Esse aqui, gente, é um tipo um negócio pra poder chamar gente, sabe? É muito legal. Vou escolher uma cor aqui. Vou escolher esse aqui. Vamos escolher esse. Pronto. Ó, gente. Aqui tem para uns níveis, tá vendo? Nível 1. Nível 1 para nível 2. Aqui, aqui. Eu já consegui. Eu vou comemorar a rua. Aê! Conseguimos! Uhul! Agora, deixa eu ver quanto eu tô de madeira. Eu acho que dá para me fazer uma caminha, né? Ah, isso aqui é muito bom também, gente. Eu vou colocar um aqui. Porque pode marcar onde está a nossa vila. Então eu vou colocar aqui. Não, vou colocar esse aqui de bandeira. E vou colocar esse. Não. Esse. Pronto, agora aqui no mapa, gente, está marcado. Calma, deixa pra longe. Olha lá, agora está ali. Bom, deixa eu ver. Agora eu posso construir isso aqui, gente. Esses aqui, eu acho que eu já posso construir. Eu vou construir, tipo, um lugar pra me colocar minhas coisas, sabe? Aqui, tipo, vou colocar mais desses negócios aqui, né? Tá vendo aqui? Tem esses daqui, dois aqui. Então, vou colocar aqui. Aí vou construir minhas casas. Aí vou construir esse aqui, ó. Já, tá vendo? Porque esse aqui não tem. Esse aqui eu acho que pra mim é melhor. Mosquito! Ah, aqui tem essas coisas aqui que dá pra gente construir na sua casa quando ao longo do tempo. Ó. Tá vendo? A gente pode construir uma daquelas casas e aumentar a casa e tal. Deixa eu tirar isso aqui. Agora tem mais móveis, a gente. Uma mesa básica. E tem esses, essas cadeiras e bancos. Aí tem uma vela e o baú. Eu vou fazer aqui a cama.
colocar aqui por enquanto, né? Colocar aqui. Colocar aqui por enquanto, né? Mas acho que aqui, ó, pra trás aqui, eu vou conseguir aquela casa lá. Vamos lá, gente. A mulher tá cansada. Ó, gente, eu cheguei numa pessoa. Aqui. Aqui. Ah, gente, aquele negócio ali também, pra morar a vila, é, pode vir chamando gente pra morar na sua vila e te ajudar. Então, sua vila vai expandindo. Muito legal. Pega essa. Aqui. Agora aqui. Agora. Pera aí, gente, eu vou falar ali com um cara pra ele morar na minha vila, né? Olha lá. Faísca. Eu me chamo Faísca. Se você gosta de construir e quer uma mãozinha, eu estou aqui para ajudar. Sinto que eu descobri uma nova amizade. As viagens me deixaram sem energia. Acho que vou passar a noite na sua vila. Vamos passar aqui de novo. Quando sua vila estiver aceitando novos residentes, me avise, viu? Eu tenho interesse. Seja qual for a sua realidade, fico feliz em ajudar. O que eu posso fazer? Adorei bater um papo, venha morar na minha vila ou tchau. Vou colocar, né? Venha morar na minha vila. Seria tão legal encontrar um lugar para ficar. Tem um lugar para eu dormir aí? Sim, né? Ufa, vou aproveitar bem essa cama e dormir como uma pedra. Gente, temos um amiguinho. Uhul! Então, gente, eu construí aqui a casa. Eu não tenho madeira, galerinha. Vamos lá. Ah! Minha cama agora é dele. Então vamos ver aqui. Eu posso, eu já tenho uma espada e tocha. Cadê minha espada, filhão? Aqui, eu tô com fome. Então eu vou colocar aqui. Enquanto isso eu vou comendo, né, gente? Vou mexer aqui. Eu tenho bastante abóbora. E também tem ali um bioma de neve. Quem sabe eu não vou pra lá ou o Digão, né? Então, vamos ver se lá pra frente eu apareço aqui novamente. Eu preciso de madeira pra mim poder fazer esse machado. Droga. Ui. Ai, saco, meu. Acabou. Picareta quebrou, gente. Que legal, não é mesmo? Então eu vou quebrar aqui e vou pegando o que eu achar, né? Ó, esse aqui nem fininho quebra com a sua mão. Demora, mas quebra. Vamos aqui. Quebrando. Deixa eu ver. Aqui. Eu vou pegando tudo que eu vi, né, gente? Assim é bom. Aí, que eu não tô achando muita coisa. Ah, tudo lá do outro lado tem bastante granito.
Acho que eu vou lá pegar um pouco. Agora não vamos perder do mapa. Agora não vou mais me perder, né? Tem um mapa agora. Deixa eu pegar aqui. Ah, as ovelhinhas, gente, que bonitinhas. Ó. Vamos ver, vamos. Vai. Corre. A gente fumacinha. Ó, escrevi aqui um tempo. Gente, será que vai chover? Eu acho que hoje aqui vai chover, hein? Aqui no universo velho. Tá escurecendo. Bom, eu vou continuar pegando aqui madeira e granito. Pra poder fazer minhas coisas, né? Porque como que eu vou querer expandir minha vila sem nada? É, não tem como, né? Então eu vou pegar aqui bastante. Tem muita madeira aqui no chão, ó. Deixa eu pegar. Deixa eu ver. Eu tenho um pouco ainda, 25. Tenho que chegar nos 30. Que é o máximo. 20 coisas é 30 de madeira e de granito. O máximo é 30, gente. Então vamos ver aqui. Quanto que eu tenho de granito? Eu nem vi, né? Ah, eu tenho. Nossa. Eu tenho 5 granitos aqui comum e 5 granitos aqui. Preciso mais de madeira. Eu vou pegar madeira aqui. Ah, gente, eu vi esqueleto aqui. Viram? Aí, ó. Tem lobo aqui, galera. Eita, galera, tem lobo ali. Não, sai, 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 sai. Bichinho chato. Qual tem sido o seu combustível ultimamente? Antes, não diga a ninguém que não tem emprego. Vamos explorar. Fico feliz em poder ajudar. É, ele vai poder, gente. Ele vai me ajudar, né? Ele vai me seguir, então ele vai matar os bichos lá comigo. Só que ele tem uma espada. Aí eu vou ter que dar dano machado, picareta pra ele poder me ajudar nas coisas, né? Mas incrível porque ele não come. Tchau, não falei nada com você. Deixa nós construir aqui minha casa. Terminei. Não. Gente, como eu vou. Acabei. Ah, meu Deus. Tá, ah, é colocar em cima, né? Do lado. Aqui, gente. O último. Acabei. Acabei, gente, minha casa. Ela ficou assim. Deixa eu ver. Aqui, vou colocar minha cama aqui dentro. Só que eu vou colocar aqui. Pronto. Eu vou quebrar essa cama e colocar lá dentro também. Também. Peguei errado esse também. Aqui.
Pronto. Aí, gente, eu posso colocar um negócio aqui, colocar uma vela aqui, ó. Tá aí no meio da casa, né? Pronto. Baú, eu preciso de tábua. Ai, que mais isso aqui eu posso fazer e tal. Eu posso fazer esse aqui agora, então eu vou. Bom, esse aqui não, gente. Vou colocar aqui. Pronto. Esse aqui é tipo um fogão. Ó. A minha carne tá assando. É bem legal isso. Vamos fazer aqui, gente, tauba. Quantas tábuas que é, gente? Aqui, ó, primeira vila. 10 tábuas, 20 granito. Eu não tenho granito. Ai, eu tenho que explorar mais. 7. Eu já tenho no meu inventário aqui 3 taubas. Oito. Nove. Agora eu tenho 11. A minha carne está pronta. Agora eu não tenho que eu vou comer minha carne, né? Ela dá mais. Não lembro. Ela dá mais alguma coisa, gente. Bom, eu vou pendurar só mais um aqui da vila. E eu vou encerrar no vídeo. Só preciso pegar granito. Vamos seguir. Vamos. Bom trabalho, vamos agora, vamos. Isso aqui é bom também, gente. Esse bicho dá. Ai, granito. Bora. Eita, como eu tô longe. Eu vou de lá por dentro, eu vou lá por dentro. Vamos! Quando chegar lá, gente, eu vou esquentar minha carne. Ali, ó, tô vendo? Avistando! Uma que dá já era. É Babbit Boot. Aqui é rapidez. Gente, eu posso bater mais com o canal do jogo mais vezes. Jogar Roblox.
vocês acham? Deixem nos comentários se vocês querem que apareça mais no canal do Digão. Gente, achei uma caverna. Posso fazer a missão. Tem uma missão de entrar numa caverna. Uhul, vamos lá. 3, 2, 1 e atravessar. Estou entrando na caverna. Olha lá, completei a missão. Ai. Aqui vai ter muito bicho. O que é esse mármore? Eu não sei, gente. Oi. Vamos, faísca. Nossa, aqui tem madeira, gente. Isso aqui é raiz? Tem que pegar. Vamos ver, gente. Pra cá tem raiz. Aqui não tem nada. Ah! Vamos. Ah, gente, talvez eu possa pegar. Esqueleto. Como é que eu vou quebrar isso? Vamos, vou voltar pra casa. Bom, a gente temos que ir na caverna, temos que ir pra explorar. Então vamos sair. Ih, está chovendo. Voltamos. Aqui eu vou esquentar minha carne. Ok. O que precisamos? Granito. Tem 12 granitos só. E eu preciso de 20. Acho que eu vou fazer um machado. Aí eu vou poder pegar nas pedras, né? Bater nas pedras. Assim mais rápido. Deixa eu pegar aqui minha carne. Ó, gente, agora eu posso fazer escudo e flecha. Legal. Tem uma picareta. Olha, gente, vai ficar tem muito granito. Não tem muito granito, mas dá. Vamos pegando aqui o máximo. Ali, pedra. Normalmente nas pedras assim, perto delas, em volta tem granito, né? Ó.
É granito. 19. Conseguimos, 20. Vamos voltar lá pra 21, na verdade. Vamos voltar lá pra vila. Vila, aldeia. Não sei. Ou se quiserem chamar. Vamos aqui. Conseguimos! Uhul! Eu falo com esse senhor. Olá, fazendeiro. Dia, amizade. Me chamo fazendeiro. Dá um grito se você precisa de algo. Muito prazer. Nada como cultivar uma nova amizade. Muito bom ter que conhecer. Eu trabalhei no campo a tarde toda. Estou precisando de um descanso. Acho que vou ficar na sua vila hoje à noite. Não deixe ninguém fazer você engolir sapo. Fico imaginando uma vilazinha bacana em que eu posso pendurar as chuteiras. Enfim, o que vocês estão fazendo? Um lugar só pra mim seria legal. Tem um lugar para eu dormir aí? Ufa, vou aproveitar bem essa cama e dormir como uma pedra. Uhul, gente, mais um. Aí eu vou ver aqui dentro, ó. Olha lá. Vamos ver. Acho que vou fazer isso aqui agora e volta. Mas acho que eu prefiro expandir mais. E depois colocar isso aqui. Talvez no próximo vídeo. É uma boa? Pô, mas gente, vamos colocar isso aqui lá. O que eu preciso? Roda. Bom, gente, bom, mas gente, vamos aqui. Fazendeiro, é muito bom poder ficar na sua vila. Eu adoraria trabalhar para ajudar em alguma forma. Pode deixar, se precisar de algo. No momento estou sem trabalho, adoraria ajudar em alguma coisa. Pode deixar, se precisar de algo. Redefinir madeira, coletar recursos da redondeza, outra coisa. Ah, eu ficaria muito feliz em explorar biomas próximos em busca de recursos para reciclar. É só deixar uma bancada de criação para eu fazer ferramentas que eu vou explorar enquanto você estiver por aí. Devo levar um dia da exploração para encontrar algo útil. Ai, gente. Bom, mas, gente, eu acho que já fizemos muita coisa hoje. Então, meu amigo, o que você acha? Vamos encerrar o vídeo? Então, gente, foi esse vídeo. Se gostado, não esquece de deixar o like, inscrever aqui no canal do Digão. Até um próximo vídeo e tchau! Fiquem com Deus!